Ora, muito boa tarde a todos. Eu venho partilhar convosco um sistema que eu tenho vindo a desenvolver já aqui há uns anos esta parte. Não sei se alguém esteve presente na minha comunicação há pouco, mas pronto, obrigado. O que eu quero dizer, partilhar com este sistema é o seguinte, surgiu, como sabem, a necessidade aguça o engenho. E isto surgiu de uma necessidade que eu tinha e de uma dificuldade que eu tenho, que é a parte, como eu sou, esqueci-me de apresentar, peço desculpa, chamo-me Manuel Almeida, sou professor de informática, do grupo de informática, na Escola Secundária Fernando Lopes Graça, na Parede, Concelho de Cascais. E a dificuldade que eu tenho, e que creio que todos nós enfrentamos, é a correção de testes de alunos. E então andei uns tempos a pensar nisto, a matutar, e cheguei à conclusão que, de facto, era possível dar a volta a isto de uma maneira mais fácil e eficaz, pelo menos nas disciplinas na minha parte. Obviamente, obviamente, que os testes em si não, quer dizer, não são tudo na avaliação do aluno, e um computador também não consegue avaliar perguntas de desenvolvimento. Portanto, o que eu vou-vos mostrar é tudo o que tem a ver com perguntas de resposta direta e fechada. Resposta fechada, obviamente, é a parte de escolha múltipla, dou aqui um exemplo de escolha múltipla e várias coisas. A resposta direta é como, por exemplo, quanto é que é 2 mais 2? Ou qual é o presente indicativo do verbo ser? Coisas assim do género. Portanto, respostas específicas que o computador possa avaliar. Claro que a grande parte dos colegas, não sei de que áreas é que são, mas isto aplica-se às mais variadas áreas, haverá em todas as disciplinas, pelo menos, uma capacidade de 60%, digamos assim, de resolução de testes desta forma, com perguntas fechadas. E deixemos talvez os 40% ou menos, conforme os casos, para perguntas de desenvolvimento. Quer dizer, com isto que o professor em si já resolveu 60% do seu trabalho. Isto dá trabalho a fazer e envolve conhecimentos. Pronto, o que eu venho partilhar convosco é que, de facto, pronto, eu, pela minha área e pelo meu interesse, consigo fazer isto, mas, obviamente, é preciso algum conhecimento nesta área, não muito, não muito, e não é preciso ser-se propriamente um informático para fazer isto, porque a programação disto é mesmo muito básica. Claro que eu, por exemplo, poderia instalar este sistema em qualquer sítio, qualquer escola, enfim. Faço uma parte, eu tenho uma outra atividade ligada ao desporto, a uma disciplina, a um desporto em si, e tenho encontros internacionais e utilizo este sistema, também já utilizei, e até agora tem dado resultados. Mas voltemos à parte das aulas. Desenvolvi isto e registei nas instâncias devidas. Não inventei a roda, isto é uma coisa que já existe. E, por falar em roda, quer dizer, toda a gente conhece várias marcas de pneus. Todos os pneus servem para os carros, não é? E fazem todos a mesma coisa. Há uns melhores, há outros piores, há uns diferentes, mas todos servem para isso. Portanto, digamos que eu aqui criei o meu pneu. Pronto, por assim dizer. A tecnologia é existente, a tecnologia já existe, e é uma questão de aproveitar aquilo que já existe. Como é que isto funciona? Isto funciona da seguinte maneira: aquele computadorzito velhote que está ali é o meu servidor e é o que vocês vão trabalhar daqui a pouco. Em princípio, se tudo correr bem, vai-vos dar respostas. Portanto, vão aceder a ele, vão fazer questionários e vai-vos dar respostas. Isto aplica-se a qualquer dispositivo com interface web. Portanto, o interface web pode ser um smartphone, pode ser um computador portátil, um computador desktop, um tablet. Quer dizer, eu insisto um pouco nos tablets, porque hoje em dia, quer dizer, a tecnologia emergente e é o que é a tendência, não é? Porque, como sabem, para escrever num computador com teclado estamos habituados, mas é uma herança que vem da máquina de escrever. A máquina de escrever inventou-se para substituir, para fazer uma espécie de tipografia caseira, não é? Pronto, e criou-se durante 100 anos, 120, não sei, o hábito de escrever em teclado. Não é ergonómico.
com a recuperação dos gestos nos tablets, vamos voltar um pouco à nossa ergonomia humana do tempo da antiguidade em que o homem escrevia de facto à mão. Hoje em dia, a tecnologia existente permite que um tablet possa ter o tamanho que a gente quiser. Pode ter, não, vendem-se os pequeninos por razões comerciais, mas pode ser do tamanho de uma secretária, em que nós, ou à mão ou com um estilete qualquer próprio, né, podemos arrumar, organizar as nossas coisas, os sucessos. Portanto, isso é só uma questão de futurologia e vontade comercial, mais vontade comercial. Faço também um pequeno à parte que toda a gente conhece a Zui, não é? E há quem tenha, eu por acaso não tenho, mas acho aquilo engraçado. Agora eu pediria um vós de eu vos dar fecheiros. Tomem lá. Fazia este gesto e as pessoas apanhavam os fecheiros. Com a tecnologia da Wii é possível. Não é? Portanto, isto é só uma questão de ver o que já existe, não é nada de novo. Agora, de repente, começava a dar fecheiros às pessoas e atirava e as pessoas apanhavam. Pronto. Simples, não é? Pronto. O que eu vos quero mostrar, assim, só para parar um bocado de falar e para vos abrir o apetite. Vão, por favor. Quero só fazer aqui uma coisa. Aceder. Eu arranjo-vos aqui. Vou pôr aqui bem grande para toda a gente ver. Então. Ok. E vamos pôr. Uma letra assim grandinha, talvez 48, penso que as pessoas vão ver, vão. Portanto, vão aceder, por favor, na barra de endereços, portanto, isto é, eu vou-vos mostrar aqui nesta barra onde a gente escreve os endereços, não é? Vão pôr o endereço IP que eu vos vou fornecer aqui, 172.18.133.111. É só, carreguem no Enter. Vou-vos mostrar o que eu vou fazer mesmo. Ah, que giro. Eu percebo porquê. Porque eu não estou ligado. Mas vocês devem conseguir. Agora, eu que estou ligado, já devo conseguir. Penso eu. Vamos ver se a tecnologia nos ajuda. Ajudou. Pronto. Funcionou. Isto é uma pequena página simples. Na realidade, toda a gente está a ligar aqui. Melhor pegar nisto. Não sei se eu consigo. Gosto de me afastar mais. Na realidade, toda a gente está a ligar aqui a este pequeno computador. Pequenino. Está aqui, escondido. É o que eu utilizo normalmente na sala de aulas para fazer os testes aos alunos. Peço-vos que façam o teste relativo ao aniversário, se faz favor. Cliquem em aniversário e sigam o teste. Faça-nos em fevereiro, portanto, não. Já toda a gente respondeu. Bom, quando já todos tiverem respondido, digam já. Então, eu vou carregar em resultado e vamos ver o que é que acontece. Ora bem, temos 20 respostas. Olha, hoje não faz ninguém anos. Mas, neste trimestre, há 5 pessoas a fazerem anos e, no mês passado, houve uma e, pronto, ficamos por aqui. Agora, sim. Diga-lhe. Ah. Muito bem. Agora vamos fazer de conta que isto era uma aula, que pode ser uma aula universitária. Por acaso, até tem este aspecto, não é? Podia ser. Sim. Ah, é? Pronto, agora é só carregar novamente. Vamos recarregar a página 24. Pronto.
Ora, eu estava numa aula, estou a dar uma aula, faz de conta, e lanço uma pergunta à audiência, aos meus alunos. Eu, como professor, tenho a minha resposta imediata aqui. Se eu quiser tirar, isto é só contagem, não chamo isto estatística porque isto é apenas contagem. Se eu quiser tirar ilações estatísticas, pois é uma questão de fazer contas, obviamente. Portanto, eu tive a resposta já. Quanto tempo é que eu demoraria a contar dedos no ar e por aí fora? Estão a ver? Agora, se clicarem em fechar, peço-vos o favor de ir para uma questão polémica, clicarem no clube desportivo. Peço desculpa aos clubes que não estão aqui mencionados, mas isto foi feito assim muito, muito à pressa. É para responder, claro. Por acaso, confesso que eu coloco-me na última categoria, que sou indiferente, não tenho qual particular gosto pelo futebol, eu gosto mais de outros esportes. Mas pronto. Portanto, eu vou responder à minha pergunta também. E respondi. Já toda a gente respondeu? E como eu vim aqui para a cidade do Porto, insisti um pouco mais nos clubes aqui do Norte que eu conhecia e peço desde já perdão pela minha ignorância em não mencionar mais. Já podemos ver resultados? Já toda a gente respondeu? Então, vamos ver. 34 respostas. O Porto aqui está em grande, obviamente. Há um sportinguista, 7 benfiquistas. E há um adepto de outro clube. As minhas desculpas para outro clube que não está aqui mencionado. O indiferente há 4, portanto, eu sou um deles. Mais uma vez, conseguimos rapidamente obter respostas imediatamente. Portanto, estão já a ver o potencial que este sistema extremamente simples tem. Isto não tem dificuldade nenhuma, não é nada do outro mundo, é tudo deste. Então, e agora vamos ver as cores que as pessoas gostam. Cor favorita, se faz favor. Pois não tem cor de rosa. Lá está. Pronto. Lá está. Eu escolhi umas quantas cores de uma palete simples. O branco teve que estar com o fundo preto, senão não se via, obviamente. Pronto. Eu, por mim, gosto do azul. E vou responder. Posso ver resultados? Ainda pá, o azul ganhou. Já viram o que eram as eleições? Eu não vejo porque não. Claro que tem que se resolver o sistema de segurança, obviamente. Pronto, isto está aqui, não tem segurança absolutamente nenhuma. Isto é apenas demonstrativo para uma audiência de colegas, mas já viram o que é nós votarmos desta maneira? Já pensaram bem o que seria, por exemplo, não digo as votações, mas a atualização dos cadernos eleitorais, fazendo as contas a 10, 11 milhões de portugueses, cidadãos registados, mais ou menos. Vamos pensar,
um computador normal para processar e fazer o relacionamento e atualizar os cadernos eleitorais, demorava meia hora a fazer 11 milhões de operações. Vá. Uma hora no máximo. Não percebo, sinceramente, na minha ingenuidade, qual é o problema da atualização dos cadernos eleitorais. Hoje em dia, Portugal está muito à frente na questão dos impostos, do IRS online, que é uma coisa que, pronto, é um bocado complicada, depende da maneira como está montado. Isto tudo depende, isto é um bocado como fazer um fato. O fato tem que estar à medida, se não tiver à medida tem que fazer os ajustes, e o bom alfaiate deixa sempre um bocadinho de tecido para depois poder fazer os ajustes, né? Porque nós comemos um bocadinho mais e engordamos, ou se fazemos dieta e emagrecemos, e os ajustes têm de ser feitos. O grande problema está nos ajustes. Estamos muito à frente na questão dos impostos. Podíamos estar também, pela mesma razão, à frente noutros aspectos da nossa vida cotidiana. Isto ajuda imenso os professores a decidir. Neste caso, isto são questionários imediatos, de resposta imediata, que um professor, perante uma audiência, pode saber logo as dúvidas dos alunos numa determinada matéria, o que é que eles querem, se querem continuar fazendo uma opção por este sentido, ou pelo outro, e sabe imediatamente. Por acaso, não estão aqui muitas pessoas e era fácil contar, mas imagina que este auditório estava cheio. Era mais difícil. Eu, pelo menos, tinha dificuldade. E assim é muito rápido. Para além de que as pessoas estão todas com dispositivos móveis e podem aceder a imensas coisas. Portanto, podemos fechar e agora, embora seja fácil a contagem, vamos ver o género masculino e feminino. Esta demora, enfim, quer dizer, isto não se deve tanto ao servidor, mas às vezes há a ligação em si. Ora, eu sou do género masculino. Ah, atenção, quem não responder, a resposta não é contada, porque obviamente nós temos de ter um género, não é? Pronto. A das cores, quem não responder, a resposta vai para outra. O dos clubes, quem não responder, vai para indiferente e assim por aí fora. Ah, e podemos ver aqui o resultado. É, vamos ver isso. Pronto. 10 homens, 21 mulheres. Pronto. Ora, isto chama-nos a atenção ao potencial que estas coisas têm. Isto resulta de uma forma tão simples e tão rápida. Podemos agora, já agora, antes de continuar, chamar-vos a atenção como é que isto é feito. Isto é feito, eu tenho aqui os símbolos, é feito com este software, que é talvez o servidor web que é utilizado em 99% dos servidores da internet. Servidores web na internet, assim é que é. Portanto, o Apache é de graça. Ah, o Apache, esta é a parte diz ali community. Pronto, mas uma pessoa pode fazer o download disto, é de graça, e instala-se. Podemos também. Temos também, utilizando o PHP, que é a linguagem por excelência que faz o interface com muita coisa via web. O PHP é uma linguagem server-side, quer isto dizer que está do lado do servidor. O processamento é feito do lado do servidor. Também se pode fazer o download de graça e instalar. E temos a minha base de dados favorita, o MySQL. O MySQL tem duas vertentes, agora pertence ao Oracle. Tem duas vertentes, tem a vertente comunidade e tem a vertente profissional. Claro que a profissional paga-se. A comunidade ainda é de graça. A comunidade, a diferença entre a profissional e a comunidade é que a profissional tem muito mais coisas, não é? Mas para nós, esta pequena brincadeira serve perfeitamente. Já agora, se querem saber, ou caso não saibam,
A base de dados MySQL, claro que na versão profissional, é utilizada pela Lufthansa. Se forem ao site online da Lufthansa tentar marcar um voo, é uma experiência que podemos fazer. Aliás, vamos ver, já agora faço aqui no instante, para ver. Isto sem qualquer favoritismo pelo que se passou com a Alemanha nos últimos dias, não é? Mas pronto. Eu pessoalmente já utilizo esta companhia há uns quantos tempos. Olha, vamos lá ver. Vamos lá ver se eu quero ir, por exemplo, de Lisboa. Não, vamos fazer do Porto. Ao Porto. Para Sydney. Quero ir para a Austrália. Vamos ver se isto vai lá. Sydney, não, acho que está correto. É um adulto. Departing, por exemplo, não vou agora, vou em setembro, no dia 10. E vou regressar no dia 30 de outubro. Vamos ver se isto vai lá. Olha, não. Ok, o Porto não é servido pela Lufthansa. Boa. Então vamos de Lisboa. Vamos ver se Lisboa. Lisboa é servido, de certeza. O que é que ele diz? Ah, é o Sydney que não, ah, não está a encontrar. Então. Para onde é que eu vou? Mas isso vai. Pronto, para Frankfurt. Espera aí, vamos para Frankfurt, que isso é de certeza. Ah, cá está. Pronto. Pois ele não tinha encontrado Sydney, ou me enganei a escrever, ou assim. Rápido, não é? Isto é MySQL. Quer dizer, muitas companhias têm este tipo, mas já viram o tempo que demorou. Agora imaginem a quantidade de agentes de viagens que estão a aceder neste momento a esta companhia. Qual é a vantagem do MySQL? É um software livre, permite-nos ter multi-utilização, quer isto dizer que podem ser vários utilizadores em concorrência ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Vários, isto é, muitos. E conforme a configuração do servidor, mais suportará. Portanto, e depois, entretanto, pode haver interface com imensas, enfim, facilidades web. A facilidade deste sistema que eu vos estou a apresentar é que não tem nada de instalar, a não ser montar o servidor, claro. Mas não tiveram que instalar nada para fazer isto, pois não. Basta-vos o vosso browser web, qualquer que ele seja. Certo? Bom, entretanto, vamos fazer aqui uma experiência. Eu peço desculpa que eu tinha aqui mais testes montados, ainda posso montar ao longo da workshop. Tinha mais testes montados, mas como isto foi tudo assim em cima do joelho, eu limitei-me a adaptar para este. Basicamente, tive ontem à noite quando cheguei ao hotel e hoje, durante o dia, pedacinhos para montar isto. Vamos ver. Tenho aqui um teste com classificação que é um teste às cegas, isto é um teste com 50 perguntas. Agora é que vamos ver como é que funcionam os testes. Com 50 perguntas, vão ver que é rápido. O que é que se passa? O trabalho que isto dá é o seguinte: não é em corrigir o teste, quem corrige o teste é o computador. É em fazer as perguntas. Qual é, o que é que se pede para que isto seja mais fácil de fazer? É que as perguntas tenham igual valor. E pede-se, como já vos disse, que as perguntas tenham respostas imediatas ou específicas, não é? Isto, por acaso, está de escolha múltipla com pontinhos, portanto, os chamados botões rádio, isto é, que se a gente escolhe um, não pode escolher outro, mas pode ser feito com outras facilidades dos formulários que há à web. Eu fiz isto assim de uma forma muito rápida, só para demonstrar. Ora, eu vou fazer o seguinte. Eu, quantas pessoas,
não sei quantas pessoas estão, mas eu vou começar a atribuir números às pessoas, se faz favor. Aqui começo. Ora bem, nós temos números dos alunos na turma e eu vou precisar de vos atribuir números. Portanto, começo da esquerda para a direita. A senhora é o número. Não tem? Então. Pode ser. Portanto, começo daqui. Então. Não tem? Não tem? Quem tem? Por favor, levante o braço. Quem tem? Ora bem, aquele senhor lá ao fundo é o número 1. Esta senhora é o número 2. A senhora é o número 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, aqui, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, mais, não há mais aí? 23, embaixo, 24, 25, já lhe dei número aí, colega de verde, não? Vai ser o 26, 27, 28, 29. Pronto, eu fico com o número mais à frente, pode ser, sei lá, 75. Ora bem, isto faz-se assim. Isto porquê? Porque, obviamente, tem que se verificar o número do aluno, não é? É aquela identificação que o aluno põe no cabeçalho do teste. Portanto, o número, os alunos estão numa base de dados e o aluno só tem que dizer o número ou o número do processo. Hoje em dia, nas escolas, utiliza-se o cartão da escola que tem o número do processo e esse é o melhor de todos, porque é totalmente inequívoco dentro da escola. Portanto, eu para aqui, como nós não temos cartão nem número de processo, eu tive que atribuir assim números às pessoas para que as pessoas tenham fixado o seu número, senão, paciência, isto resolve-se na mesma. Ora, eu sou o 75, escrevo o meu número. E faço iniciar o teste. E ele foi à base de dados e foi perguntar à base de dados quem era o 75. Obviamente que, como eu não pus nomes das pessoas, pus como nome a frase utilizador 75. E a turma é o workshop. Portanto, toda a gente confirma isso. Ora, se de facto confirmam, então vamos confirmar e fazer o teste. Já está. E agora, caros colegas, vão ter que adivinhar a resposta. E agradeço que já agora que experimentem e façam as vezes que quiserem, se faz favor. Portanto, isto foi criado, como devem calcular, de uma forma automática, e então adivinhem a resposta. Pronto. Reparem que o número da pergunta é de 1 a 50, mas depois onde aparece pergunta 53, 45, etc., se compararem com o colega do lado, vão reparar que o teste é diferente. Isto é, pergunta, no meu caso, pergunta 53, 45, seria uma determinada pergunta. Qualquer. Portanto, quer isto dizer que os alunos podem fazer os testes lado a lado, tal como os colegas estão, sem que haja hipótese de cópia, porque as perguntas são diferentes. Lá está a dificuldade por trás disto. É preciso fazer muitas perguntas. Só para a vossa informação, eu fiz 250. Mas não é preciso ser tanto. Se os alunos estiverem razoavelmente separados, pode-se fazer um quarto a mais em relação ao número de alunos. Portanto, pode-se fazer mais 25%. Ora, eu vou responder. Garanto-vos que não sei de cor, porque as respostas, isto foi um sorteio de respostas certas, portanto é perfeitamente aleatório.
há outra dificuldade inerente a isto, é o seguinte, é que num teste eletrónico, portanto, os alvos do teste, ou seja, os alunos, tendem a responder mais depressa. Portanto, reparem que eu aqui nem sequer estou a ler, porque obviamente não tenho nada para ler, não é? Quem é que já chegou ao fim? Eu ainda não. Agora vamos lá ver quanto é que vale aqui o meu poder de adivinhação. Reveja com muita atenção o teste antes de terminar. Pois eu não vou rever. Pela minha experiência, há alunos que têm medo de carregar neste botão. Porque já sabem o que vem a seguir. Aqui é que está a grande vantagem, pelo menos para mim. Não demora uma semana ou 15 dias com os alunos todos os dias a perguntar: já viu os testes? Já viu os testes? Já viu os testes? Tal. Acontece-nos a todos, não é? Não estou a fazer noitadas a ver testes. Pronto. Se demora a fazer, ou seja, a minha demora aqui não está no depois, está no antes. Não tenho que ir à reprografia e esperar que haja papel na fotocopiadora ou toner na fotocopiadora ou que a impressora tenha toner por aí fora. Portanto, isto é tudo eletrónico. O aluno, a minha escola, posso-vos dizer que é uma escola que, em termos de recursos, será mediana. Portanto, alguns alunos terão tablet, grande parte deles hoje em dia têm smartphones. Normalmente, para aqueles que não têm nada disso, eu vou para uma sala, uma das várias salas equipadas com computadores normais, desktops, e fazem isto. Mas aqui vejo que há pessoas com computadores portáteis, há pessoas com tablets, há com smartphones, e eu vou ver que nota é que tive. Pronto, tive 18%, pobre de mim. Como tive menos 50, a classificação está a vermelho. Hoje em dia, há quem não goste destas coisas, mas isto ajuda a visualizar. Quem é que teve positiva? É? Pronto. Paciência. Agora vem a outra parte. Vem a outra parte. Eu posso-vos mostrar o que é que está por trás disto. Aqui. Vamos aqui. Atenção, eu sou utilizador Mac, mas só para vos dar uma ideia, este servidorzinho pode ser qualquer coisa. Eu encontro, já consegui instalar isto até em smartphones. Pode ser instalado num tablet, em Android ou em iOS, se for Mac. Trabalha muito bem em Linux, pronto. Mas este servidorzinho, originalmente tinha um Linux, veio, comprei já este servidor. Atenção, já agora, para os colegas que não, com certeza que saberão, mas servidor não é um computador, servidor é uma aplicação, não é? Portanto, um computador pode ter vários servidores. E portanto, nós podemos instalar um servidor no nosso computador. Eu optei por não fazer no meu, para que o meu fosse cliente. Para vos mostrar, este computador foi comprado na altura que eles apareceram, aqueles ASUS pequenitos. Foi comprado em nem sei quando, em que ano, foi para aí em 2007, talvez. Pronto, exatamente. Já teve uma versão de Linux, entretanto, por razões várias, até mudei aquilo neste momento está a correr em cima de um Windows XP. Portanto, estão a ver o barato que isto é.
e acessível a qualquer pessoa. A pessoa não precisa mudar de sistema operativo para usar este sistema. Porquê? Porque isto é sob um interface web, e então tudo tem interface web, podem trabalhar com o sistema que mais se sentem confortáveis para fazer. Eu fiz de propósito neste computadorzinho para vos mostrar o quão simples isto pode ser. Ora bem, então vou-vos mostrar. Aqui, já ficam a saber que a minha password é o ponto, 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 não é? E o esquema é Workshop 2EICC. Já se ligou? Muito bem. Então, vamos ver as notas das pessoas. Isto pode-se fazer também uma interface web para ver isto mais bonito, mas eu vou-vos mostrar aqui em cru para que. Vamos executar. Ora bem, está aqui a listagem. Ah, é verdade. Não, não está por ordem. Está aqui a listagem. Claro que cada um de nós pode fazer o teste várias vezes. O que conta é a data hora mais baixa, não é? Portanto, foi a primeira a ser feita. Aconteceu uma vez uma aluna, depois a comentar cá fora, ah, não sei o quê, consegui enganar o setor porque ao princípio tive nega, mas depois, à terceira vez, tive positiva. Eu, está bem. Pronto. O que conta é a data hora mais antiga. Pronto. Vou-vos explicar os dados em bruto que estão aqui. Aqui o número 16, pronto, está a identificação do aluno. A turma, que é o workshop. Esta string aqui é workshop, portanto, turma e número, né? Portanto, turma e número. A nota 20 e a hora. Vou-vos mostrar então também. Portanto, isto temos todos os dados. Vou-vos então fazer aqui ver as. Onde é que elas estão? As respostas aos testes. Pronto. Os zeros são aquelas que erraram, os uns são as que acertaram. E cá está a identificação, turma, número, data e hora. Portanto, temos os dados completos daquilo que precisamos. Se quisermos depois fazer estatística ou assim, estamos à vontade. Isto dá perfeitamente. Estou-vos aqui a mostrar os dados em bruto. Peço desculpa, até me calha melhor assim, mas peço desculpa por não ter um interface web assim preparado. Poderia ter, dava-me algum trabalho a fazer, mas. Não tive possibilidade de o fazer. E ainda, o que é que eu já vos mostrei? As notas. E agora, falta também saber os testes que foram sorteados. Sim, porque estes testes são sorteados aleatoriamente. Então, vou-vos mostrar os testes que foram sorteados. Pronto. Aqui está. O teste foi sorteado a quem? Portanto. Ao workshop número 18, foi sorteada a pergunta 1, 43, 4, 20, 29, 7, 32, 26, 44, 17, não é? Por aí fora. E a data e a hora? Eu acho que esta informação é mais do que suficiente para nós podermos avaliar e classificar os nossos alunos neste momento de avaliação. Agora, neste momento de avaliação, como viram, foi muito rápido. Claro que as pessoas responderam a 50 perguntas sem pensar no que estavam a fazer, obviamente. Mas isto foi de facto mesmo muito rápido. Podemos tirar conclusões, todas as conclusões acerca disto. Vou-vos mostrar agora, por exemplo, vamos fazer agora passo a passo um outro teste. Se eu conseguir emendar.
ou melhor, faço um outro teste, vou meter-me em confidência que tenho que verificar. Mostrar aqui o nome do aluno, mas penso que não haverá problema, não sei, deixa cá ver. Pronto, tenho aqui tudo. Vou-vos fazer aqui uma listagem de perguntas. Eu tenho aqui estas perguntas. Despacha-te lá, se faz favor. Pergues um. Estão aqui, em bruto, as perguntas que vocês acabaram de responder. Portanto, o texto da pergunta, pus pergunta 1, ponto de interrogação. Depois, a resposta A da pergunta 1. Resposta B da pergunta 1. Resposta C da pergunta 1. Resposta D. E depois, aquela última, é o número que está certo. 1, 2, 3 ou 4. Isto pode ser montado num ficheiro de texto que eu vos vou mostrar a seguir. Que ele está. Tinha-o aqui. Espera aí. Não está aqui. Está no servidor. Está no servidor. Mas isto pode ser montado. Eu mostro aqui uma anterior. Espera, é melhor ainda. Mostro de outra maneira. Vou fazer assim. Pronto. Está aqui uma listagem mais simpática das perguntas. Portanto, isto pode ser montado com... qual é a condicionante disto? Ah, é claro que, perguntam-me se podem ser inseridas imagens. Claro que sim, obviamente. Não inseri, porquê? Porque há duas abordagens que eu posso fazer em relação à inserção de imagem. Uma é inseri-las na própria base de dados como um campo, o que vai aumentar exponencialmente o tamanho da base de dados. Neste momento a base de dados só tem pequenas coisinhas de texto, o que torna muito pequenina e ligeira. E no intuito de aligerar esta sessão e para que não fosse tão pesado e também não sabia as condições de rede aqui, optei por fazer só o texto. Portanto, essa será uma das abordagens. Outra abordagem poderá ser também haver links para determinadas imagens que se encontram no computador ou alguns, não interessa. Qualquer uma das maneiras com imagens é viável, mas faz com que o processo todo possa pendurar. Em ser um pouco mais longo. Mas não é impossível. Pode-se fazer perfeitamente. Pode-se fazer, por exemplo, uma outra abordagem ainda, é ver um conjunto de imagens de referência numa página web ou qualquer coisa online e depois as perguntas remeterem para a respectiva figura, não é? Portanto, isso é possível. Qual é o formato a seguir? O formato a seguir é óbvio, põe-se a pergunta, as respostas poderão ser quatro, uma, duas, uma não, não vale a pena. Várias, pronto, podem ser até 10 respostas. E depois a identificação da resposta certa, que é um número. E assim nós conseguimos perfeitamente fazer. Isto. Portanto. Agora vou-vos mostrar, vou reconfigurar o servidor.
só reiniciar a sua vida. Agora peço-vos o favor de acederem novamente ao mesmo endereço. O que vai aparecer é algo completamente diferente. Agora é a sério. Portanto, o endereço, digo-vos outra vez qual é este. Portanto, vão aceder novamente ao endereço. Agora peço-vos o favor de toda a gente escolher o número 1, se faz favor. Sim. É uma aluna que não está lá, portanto, escolheu o número 1. Estão a ver como é que isto funciona na realidade? Toda a gente tem a Ana Ruth, não é? Pronto, agora não façam. Podem fazer todos ao mesmo tempo, mas pronto, vão esperando e vão fazendo. Vamos fazer o teste. E agora testem os vossos conhecimentos informáticos, se faz favor. Isto foi um pequeno teste diagnóstico, nada de especial. Está é com um cabeçalho assim mais para assustar, mas é, isto não, pouco valor tem, mas é muito rápido. Se quiser. Já demora um bocadinho mais de tempo. Neste, podem demorar mais tempo, obviamente, não é? Está lá aquela no final aquela revê bem o teu teste antes de terminares, né? Portanto, pronto. Mais outra coisa ainda, isto neste caso não está a ser feito desta maneira, mas pode ser feito de forma a descontar as erradas para evitar o total load, né? Pode ser feito dessa maneira. Ao menos este workshop tem algum objetivo didático, não é? Pronto. Então, já temos notas?
Ainda não? Estas são só 20, portanto é fácil, é um valor por pergunta. Neste caso, o universo de perguntas foi muito pequeno, porque este momento de avaliação tinha muito pouco significado, e eu fiz apenas 25 perguntas. É um bocadinho diferente, 10 vezes menos que as 250 que vocês fizeram há bocado. A vantagem é que eu fiz as 25 perguntas num instante, para aí 15 minutos antes. As perguntas foram feitas, já as tinhas feito, não é? Mas a colagem das perguntas fiz 15 minutos antes de começar o teste. Como é que isto se faz? Como eu disse no princípio, isto obviamente envolve algum conhecimento, não muito, mas a pessoa começando a praticar, a primeira parte é organizar um conjunto enorme de perguntas, isso qualquer um pode fazer. A segunda parte é converter isso para texto simples. A outra parte é a parte de implementação, que envolve inserir isto numa base de dados, portanto formatada para o formato das perguntas, e depois ter um programinha em PHP que faça isto e faça as contas. Pronto, aí obviamente não nega, é preciso algum conhecimento. Mas isto pode, quer dizer, em princípio eu faço planos de vir a partilhar isto de uma forma mais facilitada, digamos assim. Neste momento estou apenas a fazer uma demonstração das potencialidades. Mas isto, tenciono partilhar isto de uma forma mais... Raiz quadrada terá que ser, por exemplo, raiz de 2, um V2, por exemplo, qualquer coisa assim do género. O caractere de raiz quadrada é capaz de dar problemas. Portanto, o V2, por exemplo, ou ter a opção de uma raiz. Ou então, se quiser raiz de um número qualquer, vê esse número, não sei, por exemplo. Mas se for algo específico. Em termos de linguagem matemática, os caracteres matemáticos utilizados aqui não vão resultar. Terá que arranjar um alternativo, ou a palavra raiz também serve. Por exemplo, raiz 2, né? Pronto. Mas tem que ser, porque se... pronto, é a limitação do sistema, é que se puser... Há quem escreva raiz de 2, e há quem escreva só raiz 2. Para o computador isso já é diferente. Portanto, a limitação tem que ser específico. Portanto, os alunos, se não tiverem a hipótese à escolha, têm de ser treinados a responder exatamente, como por exemplo, palavras só em minúsculas, como por exemplo, palavras ou frases específicas respeitando aquele número de caracteres e espaços, porque obviamente isto não é feito para perguntas abertas, não é? Nem desenvolvimento, no caso de matemática. Não sei, pode, por exemplo, lançar um problema, eles chegarem a uma solução e eles têm que escrever a solução. Por exemplo, vou-lhe mostrar. Qualquer coisa como 2 elevado 2 ao cubo. Pronto. Se puser isto assim, uma fração. 2 terços. 2 terços. Tem que ser qualquer coisa inequívoco desta forma. Pronto. É contornável, não é fácil, mas é possível. E a raiz de 2, talvez um V maiúsculo, 2, por exemplo. Diga-me lá um caso.
uma secção, uma imagem. A imagem pode ser mostrada. Por exemplo. E depois tem uma imagem com a identificação das várias secções da imagem. E depois o aluno escolhe a opção. Pronto, pode. Isso pode ser possível. A resposta ele tem que identificar, sim. Pronto. No caso da matemática, se usar uma imagem com a expressão correta, tanto a raiz bem desenhada, o quadrado, o que for, o logaritmo, etc., e o aluno identifique a opção, isso é possível. Se usarem a imagem, vão precisar de duas coisas. Uma, ter uma rede relativamente rápida e desocupada. Pronto. Pode ser, por exemplo, uma rede particular dentro de uma sala de aula, por exemplo, e ter um computador um bocadinho mais poderoso para conseguir. Os computadores que acedem não há necessidade nenhuma, podem ser normais ou tablets, não há problema nenhum. Os computadores o poder tem que estar do lado do servidor. Deste lado, eu fiz de propósito o servidor com muito pouco poder. Este computadorzinho tem 512K de RAM. E tem uma memória interna que não é de disco de 4 GB. Eu faço tudo nisto. Portanto, não é por aí. Aliás, normalmente as pessoas, a questão neste caso para se servir de interface web, o computador precisa ter mais espaço em disco e mais memória, não precisa ter um grande processador. Porque, como cálculo 1, o processamento de uma respostazinha de nada, que é um caractere ou dois, é facilmente feito pelo computador. Portanto, as pessoas, hoje em dia espalha-se um bocado a ideia que os computadores têm que ser muito potentes para poder não sei o quê. Quer dizer, as aplicações modernas precisam de muita capacidade de processamento, mas nem por isso. Para ser um servidor web ou um servidor de mail, não é preciso ser um supercomputador. Precisa ter uma memória jeitosa, não muita, e ter espaço em disco conforme o que vai armazenar. Neste caso, para guardar fichas de texto 2K, que é aqueles que têm a lista das respostas, para quem não sabe, um kbyte, tipicamente é uma página A4 cheia. Tipicamente, mais ou menos, quer dizer, isto é para ter uma ideia aproximada. É como a gente diz que um hectare é um campo de futebol, portanto é mais ou menos a mesma coisa. Portanto, para ter ideia do que é um kbyte, imaginem que imprimem uma página A4 toda. Pronto, isso é um kbyte. Mas não com o Word, atenção, o Word não é um editor de texto, é um processador de texto. Eu estou a falar de um editor de texto, por exemplo, no caso do Windows, o bloco de notas. Escreve uma coisa no bloco de notas e aquilo impresso, cabe tudo, fica tudo numa página A4. Pronto, isso é mais ou menos um kbyte. Mais ou menos. Portanto, cada byte é um caractere, estamos a falar de 1024 caracteres. Pronto. Ora bem, então, vamos lá ver, então, já agora, aproveita a deixa. O servidor faz sentido? Não, não faz grande sentido, porque os servidores são programas ou aplicações. Para ter vários servidores, precisamos sempre de vários computadores? Não, porque podem ser instalados vários programas ou aplicações. Em termos de rede, um servidor é um site da internet, um computador com um grande escândalo, lá está, o que eu estava a dizer, é um programa ou aplicação que fornece. Numa rede, qual é o cliente de servidor HTTP? É a aplicação browser, claro. No endereço HTTP chama-se domínio, óbvio. Acreditem que há muitos alunos que dizem grandes entendidos e são experientes em Facebooks e Twitters e não responderam nada de jeito nisto. Atenção. Estamos a falar de gente já no 11º ano. Quantos e quais são os canais utilizados para o serviço FTP? Utiliza dois. Pronto, isto já é um conhecimento específico. É o Porto 21 e o 20 e 21. O que é um serviço de rede? É o fornecimento de um determinado recurso em rede para um computador. Os computadores fazem todas as suas operações utilizando que sistema? Qual é que é? É o binário. Óbvio. O que faz o serviço FTP? Transfere ficheiros.
Permitem-nos navegar pela internet, pelas páginas da internet? Claro que não. Aluno meu não pode dizer páginas da internet, está proibido. As páginas são páginas web. A internet é o meio de comunicação, não tem páginas. Embora haja gente de grande responsabilidade a dizer páginas da internet. A arquitetura de cliente-servidor é a relação entre a aplicação que acede ao serviço de rede e a aplicação que fornece. Muito bem. O serviço de páginas web é fornecido por qual protocolo? O HTTP, claro. No endereço e-mail, o verdadeiro símbolo. Atenção, isto é uma. Nós chamamos arroba e eu muitas vezes sou forçado a dizer arroba quando há a minha vontade. Isto é um at. E para quem não sabe, o at, o som at em inglês, significa a preposição at, que se escreve at, que significa em. E isto lê-se user em hotmail, portanto, utilizador em domínio. E eles arranjaram o símbolo at para não ser confundido, porque as letras at não confundir com o resto, para não ser confundido, utilizaram o símbolo at, como sabem, a invenção da internet é anglo-saxónica, mais propriamente americana, o símbolo at. Mas não se preocupem, porque os italianos dizem caracolinum. Portanto, caracolinum é um caracol. Claro que se eu for dizer user arroba hotmail a um italiano, ele pergunta, hã? O quê? Não é? Dissemos um outro, um inglês, é a mesma coisa. O símbolo, realmente, o nome verdadeiro é at. Binário é composto por 1 e 0. O código AX serve para converter os caracteres em valores numéricos. É possível transmitir de um computador para outro? Sim, desde que um deles seja servidor. O FTP precisa de um servidor. Fornece o serviço de transmissão de hipertexto. O bit não é o apito. É a unidade mais pequena de informação. E um computador ligado à internet, para acessar um determinado site, precisa apenas do endereço do Google. Não, precisa de um endereço IP fornecido pelo DNS. Já agora, para quem não sabe, o DNS é a lista telefónica da internet. Portanto, os computadores desconhecem em absoluto o que significa www.google.pt. Isso não significa nada. Para os humanos significa, para os computadores não. O que significa para os computadores é o que o DNS vai dizer a que corresponde esse nome. É como a gente ir à lista telefónica perguntar, saber o número de telefone de uma pessoa para lhe ligar. E é assim que isto funciona. Existe, sim, o cliente e o servidor têm que estabelecer comunicação. Já agora, isto é importante, caros colegas, caso não estejam alertados para isto, aceder a qualquer site, qualquer que seja, é possível saber informações sobre o browser, o computador, o dispositivo que está a aceder. Sempre. E se eu não me enganei em nada, vou ter 20. Olha, tive. Portanto, isto é assim como funciona. Agora, reparem uma coisa. Esta turma tem poucos alunos, mas podia ter 1000. O resultado era o mesmo. Tinha 1000 resultados assim, à distância de um clique. Portanto, basicamente, este sistema é aquilo que eu queria partilhar convosco. Eu sei e eu compreendo que isto, pronto, não é imediato de fazer. Mas o que eu posso fazer é que, já agora, peço para não me carregarem a caixa de e-mail com muitas mensagens, mas caso queiram prosseguir um bocadinho neste sentido, mandem um e-mail. Não vos prometo nada, porque eu, obviamente, como todos sabemos, temos muita coisa por fazer, mas posso ir dando algumas orientações. Então, se quiserem tomar nota. Pôr este mais pequeno para se ler melhor. Espera aí. Conseguem ler? Penso que sim.
O que é que eu vos proponho? Proponho que, pelo menos, para quem ainda não estava desperto para esta funcionalidade ou para a utilização da mesma, que comece por criar uma lista. O primeiro passo é, de facto, criar uma lista de perguntas. Dá-nos sempre jeito para os nossos testes, etc. Mas criar uma lista de perguntas que sejam de resposta fechada ou específica. E depois, duas hipóteses, estabeleça um contacto comigo e eu, na medida do possível, e é pouco possível, ajudarei. Naquilo que depender de vós, só vos peço o seguinte, comecem, é verdade, já agora, se forem também online e procurarem por WAMP. Este WAMP é um pacote para Windows, que é Windows, Windows, Apache, MySQL, PHP, vem tudo integrado. E há até em versões portáteis que cabe uma pen. Quer dizer que nós com uma pen podemos ter o nosso servidor, encaixamos em qualquer computador e temos o servidor a funcionar. Da mesma forma, como há o WAMP, há o LAMP, que é Linux, Apache, MySQL, PHP. E ainda, como não podia deixar de ser, há o MAMP para Mac. Portanto, tem o AMP, LAMP, MAMP. São pacotes complexos e que há em versão portátil, podem encaixar num. Tem uma penzinha, encaixam no computador, tem o vosso servidor a funcionar. Aquilo até tem um interface, pronto, um bocado complicado, mas qualquer um pode mexer. Quem quiser pôr-se a escarafunchar mais nestas coisas, faz o download do Apache, do Apache, do PHP e do MySQL, instala e começa a trabalhar. Documentação sobre qualquer uma destas coisas. O Apache não tem nada a saber, aquilo faz-se o download, instala-se e está pronto. Acabou, não é preciso mais nada. Portanto, haverá umas configurações de base no ficheiro de configuração que se podem mexer para a gente escolher, tipo, o diretório onde vai ter as páginas, etc. Mas aquilo não tem nada de especial. Portanto, é acessível a qualquer um. O caso do PHP, aquilo instala-se e, obviamente, vai detectar que está o Apache instalado no computador e vai se agarrar a ele, por assim dizer. Portanto, também não tem assim muito que saber. Haverá alguns casos em que é preciso fazer umas configurações. O MySQL é uma base de dados também de comunidade que vocês podem fazer download e instalar. Literatura online sobre qualquer uma destas coisas há imensa. O site MySQL tem muita documentação, posso-vos mostrar. Se forem aqui dev.mysql.com, forem a documentação, escolham a versão, eu por exemplo estou a usar a 5.1, uma mais anterior, por causa do hardware, e sei lá, por exemplo, statement syntax, data definition, create database syntax. Há livros sobre o assunto também, mas não é preciso comprar. Os livros que são feitos e que se encontram assim de uma editora muito popular vêm todos buscar aqui. Portanto, isto tem a dificuldade de haver. Há versões em brasileiro também, que é para quem tiver dificuldade do inglês, mas eu não aconselho muito porque as traduções brasileiras adaptam-se à realidade da língua do português do Brasil. O que faz com que, para nós, por exemplo, dou-vos um exemplo que já se usa, agora já não, mas antes havia muito, que era as impressoras instaladas. Olha, a impressora não está instalada porque aquilo não instalou nada. O que havia era o stalled, portanto, que é o parado, o empatado, não é? E eles traduziam para instalado.
Portanto, se têm dificuldade com o inglês, tentem ver o brasileiro, eventualmente chegarão por lá, mas chamamos a atenção que há aspectos que realmente já não. Pronto. Mas o melhor mesmo é assim: a linguagem SQL também há imensa documentação online que nos permite utilizar e há livros também sobre isso. E a linguagem SQL basicamente é uma redação em inglês, como eu vos posso mostrar e fiz há bocado aqui. Portanto, o que é que eu fiz aqui no SQL? Select. Selecionar, asterisco significa todos os campos, from, de, e o nome da tabela. Pronto. Portanto, o que é que eu proponho é que se as pessoas tiverem alguma possibilidade, ou vontade, ou tempo, normalmente é o tempo que nos aflige mais, que se dediquem a ver isto. No entanto, contactem-me, estou ao vosso dispor, para, conforme o que quiserem, eu responderei na medida do que me for possível. Mas em breve conto a lançar, assim corra bem, ações de formação disto mesmo que eu estive agora a falar, para que as pessoas pelo menos saiam de lá a fazer testes. Só. Não é como grandes programadores nem nada. Isto é acessível a todos. Não é nenhum bicho de sete cabeças. Portanto, se as pessoas saem de lá a fazer testes, o sistema está a ganho e nós, como professores, ganhamos muito do nosso tempo, porque eu pelo menos perdia, já não perco agora, perdia muito, muito tempo a corrigir testes, que é a tarefa da minha atividade que eu mais detesto. Creio que há quem partilhe da minha opinião. E é aquilo que mais stress nos causa quando vemos aquelas pilhas assim, a amontoar, não é? E pronto. Caros colegas, estou à vossa disposição para qualquer pergunta. Sim. Relativamente às pilhas que estão sendo atuadas, eu tenho mais uma dúvida, pelo menos a resposta. Sim. Qual é a probabilidade, ou se nós podemos avaliar apenas os alunos por testes eletrónicos, sem depois não ter um campo comprovativo? O comprovativo. Até sim, eu percebo, eu percebo. Sim. O comprovativo é que pode produzir uma listagem a partir daqueles dados em bruto. Sim, e pronto. Sim, mas para o aluno pode sempre verificar que, como um bug do sistema, conhece a resposta dele, foi o professor programado, depois pode apresentar. O professor sim, verdade. Tem toda a razão. É um bocado difícil contornar essa questão. No entanto, eu desde 2010 que faço isto e não tive uma única queixa. Pode acontecer. Ilegal não será. Pois. Sim, a apresentar. Eu tenho os dados em formato digital. Não imprimo, não. Guardo em PDFs. Sim, posso. Eu normalmente guardo as listagens em PDFs. Pronto. Aliás, viram aqueles dados que eu vos mostrei, reparem neste aqui em bruto, isto pode ser trabalhado e posso dizer que o aluno tal teve a resposta. Aliás, isto está aqui a listagem das respostas que o aluno deu. Não é? Pronto. Se o aluno não pegar algum problema na avaliação, poderá ser. Verdade. Tem que ter acesso. Poderá fazer o aluno ter que ter o texto e imprimir. Sim. Aí, nesse caso, pronto, está bem, nesse caso eu faço-lhe um teste igual. Um teste eletrónico tipo 10. Pronto, exatamente. Se o caso chegar a extremos, lá temos nós que fazer um teste à antiga, não é? Sim, eu percebo. Se isto chegar a extremos, lá temos nós que fazer um teste à antiga, pronto. Pois. Sim, é verdade. Eu tenho como objetivo mostrar isto porque é o seguinte: eu acho que
Eu vou-vos contar um caso de um colega meu, e quer dizer, acho que hoje em dia as pessoas cada vez mais procuram caminhos novos por novas vias e novas soluções, etc. Tenho um colega meu que tirou Biologia no Universidade de Coimbra, e ele é da minha idade, portanto, ele tem 48 anos, se não tiver um ano a mais, tem a minha idade. Tirou Biologia no Universidade de Coimbra e, na altura, a informática, nada, né? Aquilo, pouco ou nada teve acesso. Pois, entretanto, através de uma bolsa de estudo, foi para os Estados Unidos, onde fez um mestrado, doutoramento e pós-doutoramento. E para trabalhos no âmbito das graduações que tirou, foi obrigado a trabalhar muitos dados, e daí a necessidade de aprender informática. Pois eu digo-lhe que houve alturas em que ele estava, e agora se calhar também estará, não sei, em termos informáticos, à minha frente. Eu sou até uma pessoa que gosto de me atualizar e etc. No entanto, ele esforçou-se no âmbito dos trabalhos que teve de desenvolver para as graduações que tirou. Portanto, mas ele diz, eu sou um biólogo. Mas, no entanto, pronto, mas que são opções de vida e são oportunidades e quem não as toma também não é para criticar. Eu só estou a passar um pouco esta mensagem porque é bom para o desenvolvimento pessoal e aqui ponho completamente de parte a nossa profissão. É bom para o desenvolvimento pessoal, a pessoa, se quiser, e não há crítica nenhuma à pessoa que não queira, atenção, não é uma crítica, se quiser enverdar por este caminho e desenvolver qualquer coisa nesta área, pois naturalmente há de lhe tomar o gosto. Há qualquer coisa que todos nós fazemos um pouco de utilização. Isto não envolve um conhecimento muito profundo de programação informática. É pouco sim. Não é muito, é pouco. E depois como é que isto se faz? Isto depois é um bocado como as peças de Lego, vai-se montando. Eu tinha aqui, adaptei daquilo que tinha, como disse ontem à noite quando cheguei, até às 3 da manhã e pronto, tenho isto para vos mostrar. E vá lá, funcionou porquê? Porque é que funcionou? Porque os outros também já funcionavam, portanto foi só uma questão de retirar umas coisas, criar outras e foi mesmo muito, muito fácil. E hoje em dia as pessoas para desenvolverem trabalhos, seja em que área for, têm que desenvolver uma certa destreza digital, que estou certo que toda a gente terá a sua e não há melhores nem piores, cada um tem a sua. Sim. Olha, eu, antes de continuar, eu coloco-me perante a vida como um aprendiz. Sim, também. Pronto. Portanto, eu estou sempre a aprender. Nós podemos conseguir, por exemplo, uma base de dados com 500 questões e depois, na realização dos testes, ir apenas buscar 50 dessas questões. Pode fazer 2 milhões de questões. Pode escolher, a maravilha da programação disto é que pode fazer como quiser, sempre. Uhum. Sim, percebo. Eu partilho... É. Esta base de dados está naquele computador. Quando eu desligar o computador, pronto. Partilho consigo a minha experiência. Eu sou professor de informática e dou aulas a alunos de informática. Eles vão de lá, mas digo neste momento, são mais prós em Facebooks e em Twitters do que nestas coisas. Estas respostas básicas que viram ainda há pouco, alunos que supostamente deveriam saber muito, nem por isso. Portanto, não se preocupe. Segurança. Não há 100% de segurança. A partir do momento que liga ao computador, há sempre insegurança. Da mesma maneira que um aluno pode entrar à SUCAPA na reprografia e ir lá roubar um teste. E nós podemos dizer, por exemplo, em Word, com todas as questões que nós fazemos. Perfeitamente. Perfeitamente. Sim. Dou só um conselho, utilizar o Word, se a pessoa está confortável, pois com certeza. Faça, grave, é como fecheiro de texto, TXT. Porque o fecheiro de texto é... Mesmo as imagens terão que ser tratadas de outra maneira.
Os textos muitas vezes têm gráficos e imagens. Sim. Vou-lhe mostrar aqui uma coisa. Dê-me só mais 5 minutinhos, por favor. Gráficos, neste momento não tenho previsto mostrar-vos aqui, mas vou-vos mostrar. Penso que isto deve dar. Reiniciei o servidor e agora vamos para outra realidade. Estão a ver, é tão simples quanto isso, quando a pessoa já tem as coisas mais ou menos preparadas. Vamos aqui. Espera aí. Pronto, tenho aqui um formulário de inserir perguntas. Por acaso não tenho de anexar, não pus o anexar imagens, mas tenho aqui um formulário para inserir perguntas. Inserimos as perguntas, listamos, inserimos novamente. Anexar as imagens, já lhe disse, depende do computador que está a usar como servidor. E pode ser mais lento. A imagem é sempre maior. Um texto é nada, não é? Um texto é nada. Perfeitamente. Perfeitamente. Portanto, é só uma questão de uma pessoa ter aqui um botãozinho aqui para escolher uma imagem, inserir, ou inserir um link para uma imagem, que é a forma mais interessante, porque, por exemplo, a solução, quanto a mim, mais interessante, em vez de estar a subcarregar a base de dados com o peso das imagens, tem um ficheiro, uma pasta, onde estão lá as imagens e é só o link para a imagem correspondente.
mais simples. Há, no entanto, a dificuldade se a rede das escolas se deitar, normalmente deita-se, não é? Eu não pus aqui de propósito porque eu não tinha, ainda há bocado entrei em pânico porque a rede estava-me a falhar. Eu assim, oh, aquela gente vai ficar toda a olhar para mim e ele sem fazer nada, mas pronto, tem estado a correr bem. Mais alguma coisa? Sim, força. Este é pessoal, não é da escola, este é meu. Levo-o para a escola, para a sala de aula no dia do teste. Exatamente. Não, eu não uso o MAMP, mas pode ser utilizado. O XAMPP, sim, já ouvi falar também, sim. Sim, sim. Sim, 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 sim. Sim, sim. Olha, eu não uso um desses porque eu tenho a mania de fazer as coisas à mão. Pronto. Mas pode utilizar um desses amps qualquer. E se procurar bem, há versões reduzidas, nem que sejam versões beta, que pode levar na, como eu disse, pode levar na pen. E chega, encaixa no computador e tem o seu servidor a funcionar. O que é ainda melhor, porque uma pessoa chega ao computador da sala de aula, pronto, já está. Sim. Sim. Uhum. Pode programar o sistema nesse sentido também, perfeitamente. Perfeitamente. Como viu, a data hora vai buscá-lo ao sistema. Portanto, se tem uma hora de início, pode ter uma hora de fim também. Há alguns sistemas que já não deixam, por exemplo, se sai a ter. Exatamente. O Moodle, eu o Moodle, quer dizer, já utilizei, embora não utilizo muito, eu faço o meu próprio Moodle a partir deste sistema. Porque o Moodle tem muita complicação e aquilo. É muita coisa, é muita coisa. O Hot Potatoes também é engraçado, isto não, eu não pretendo concorrer, nem pouco mais ou menos, mas eu irritou-me um bocado o Hot Potatoes e decidi fazer eu. Pronto, só por isso, mais nada. Mas quer dizer, há N maneiras. O fazer em casa e lançar o teste na sala de aula perfeitamente, desde que a rede da escola esteja configurada para isso e pode, já nos ultrapassa. Eu, por exemplo, sou professor de informática e não tenho acesso à configuração da rede da escola. Ainda bem, para si. A minha escola não nos dá essa possibilidade. Então tem mais sorte que eu. É verdade. Não, o Moodle é bom para os alunos entregarem trabalhos, etc. Isto também permite, pronto, se tiver um computador permanentemente ligado lá na escola, o que eu faço isto é dentro da rede interna da escola. E dentro da rede interna da escola consigo fazer tudo. Até os alunos de intervalos com os telemóveis também acedem, e etc. Já lancei, por exemplo, questionários à escola sobre isto. E funcionou. O que a minha experiência em relação a isto é que os alunos gostam mesmo disto. Mas gostam mesmo, genuinamente. Até mesmo aqueles assim mais rebeldes, aqueles problemáticos, quando vêem uma coisa destas, ficam assim um bocado a olhar e depois de repente, pá, mas isto é o que todos deviam fazer. Sim, todos não, calma, eu explico as diferenças. Né? Em português não se pode fazer isto. A não ser que... Pois, mas, a não ser, também já falei com colegas da área das línguas e até mesmo filosofia, etc. E elas, quer dizer, às vezes, é assim, eu às vezes faço de escolha múltipla, então pronto, essa escolha múltipla já não tens que fazer, é isto. Portanto, é a tal percentagem a menos de trabalho que o professor vai buscar. O que é que ganhamos com isto? Ganhamos mais tempo para a aula propriamente dita. Eu pessoalmente sou adepto que os professores devem ser professores e não burocratas, né? E hoje em dia somos subcarregadíssimos com imensa burocracia que não interessa nada. Sim. Uma pergunta que eu queria fazer
Não, não faz mal. É o que eu estava a dizer, a plataforma Moodle, isto não é concorrente com a plataforma Moodle. Eu, por mim, aborreci-me com o Moodle e decidi fazer eu uma coisa feita por mim, porque eu não consigo controlar em absoluto o Moodle, isso irrita-me um pouco. Não é que o Moodle seja mau, atenção, não estou a dizer mal do Moodle, isto é um bocado como aos pneus de uma marca, há outros de outra, este é o meu pneu, pronto. Todos se põem nos automóveis para andar, não é? Ponto. Mais alguma questão? Caríssimos colegas, tenho-vos a agradecer a paciência que tiveram para maturar e muito obrigado pela vossa participação e atenção. Mandem-me um mail, mas peço-vos que não me subcarreguem a caixa de mail. Mas mandem-me um mail. Mas o primeiro passo está sempre a partir de nós. Façam a vossa coleção de perguntas. A partir daí, estou em vias de lançar uma ação de formação. Vou começar por São João, né? Depois logo se vê. É assim. Isto pode ser divulgado e a ação de formação, se calhar, a primeira que eu lançaria, não seria, era uma coisa que era para fazer no Ministério, quando estive lá, aqui há uns anos atrás, e depois a coisa não se concretizou. Lançaria uma ação de divulgadores, digamos assim, pois esses iam espalhando, porque obviamente eu não consigo chegar a todo lado, portanto, se calhar criava-se um grupo de divulgadores disto e a coisa ia-se espalhando, e depois de repente, se calhar as pessoas tinham uma vida um bocado mais descansada. O que é certo é que há várias abordagens para este sistema. Isto é mais um alerta, porque atenção, isto está aqui, pode ser utilizado e pode ser feito desta maneira. Mais uma vez agradeço a vossa atenção e a vossa paciência e a vossa colaboração. Muito obrigado.